bebezinho da doença. Nossa última conversa foi no finalzinho de março. A gente tinha deixado de. Estava no prédio de 110 por hora. Você descontou 60 já nas três. Então tem um prédio de 50, tá? Se você quiser que eu adiante alguma coisa, eu falo. Dois? Não, não deixa ele, está tudo bem. Não, esquenta não, porque está tudo bem. Tem que levar mesmo para lá. É. Vai vir amanhã? Amanhã eu acho que vou num lugar que eu tenho que comprar uma porta de correr pro quarto lá da casa. E aí fazer uma ruim. Não, aparelho aí, ó. Amanhã, o primeiro tempinho de manhã, eu vou dar uma olhadinha nele, ver se tem gente pra trazer nós. No celular? É. Ah, bom, pô. Eu tô indo lá em Jardim da Penha agora, se você quiser uma carona. Você... Tá indo onde? Vem Jardim da Penha agora, vamos lá. Vamos ver pra isso aí, velho. Thank you.